Torcedor Botafoguense, muito boa noite. Pintou informação, pintou a equipe dos bastidores da Arquibancada trazendo a notícia em tempo real. Seguinte: Botafogo fechou com alan pré-contrato, assinatura válida até dezembro de 2026, perfeito? Pré-contrato assinado. Botafogo está agora buscando junto ao, ao ADA. A liberação imediata do atleta. Nós estamos vivendo essa expectativa. A princípio, o caso do Alain se encaminha para ser um caso similar do Igor Jesus. Que os dois clubes, tanto o Alada quanto o Xabá Alali Alali, melhor dizendo, não querem liberar os atletas nesse momento, somente no meio do ano. Mas o Botafogo está sim pleiteando a liberação imediata dos atletas. O Alain assinou um contrato com o Botafogo até dezembro de 2026, enquanto o Igor Jesus, que tem aí o um vínculo de quatro temporadas, ele assinou o um contrato até dezembro de 2027. Então o Botafogo ele busca principalmente aí. Com os próprios atletas e os seus respectivos representantes, uma ajuda nesse sentido, na antecipação das suas saídas. Pelo que a gente apurou, o caso do Alain é um caso que o clube está mais aberto para uma liberação imediata. Mas o Botafogo está realmente batendo aí firme, está buscando aí também tá até com uma compensação financeira para poder. Trazer os dois atletas. Então, é a notícia de momento, estamos acompanhando aqui nos bastidores da Arquibancada, pintando a informação. Nós vamos trazer aqui em tempo real no canal que é a voz do torcedor do Botafogo de Futebol Regatas no YouTube. Um forte abraço!